Vamos fazer música. Que eu faço?
poder te conquistar. Mandei recados em forma de canção, apaixonado, entreguei meu coração. Não, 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 não me deixe ver condenado à solidão. Não, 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 não me deixe ver condenado à solidão. Por quê? Porque você não vem pra gente conversar. Me deu uma chance e vem, me deixou te mostrar. Perfeito, um anjo do céu.
eu fui me apaixonando sem querer. Oh!
nosso amor. Sim, hein?